Tempo é nublado na Serra Gaúcha e vamos às primeiras informações do trânsito. Trânsito Jovem Pan. E direto da unidade móvel da Jovem Pan em Farroupilha, quem chega na programação é o Eduardo Garcia. Bom dia, Edu. Quais as últimas do trânsito? Muito bom dia, Marcos. Bom dia a todos que nos acompanham no Jornal da Manhã desta terça-feira. Marcos, o trânsito bastante calmo, né? Esse pós-feriado de Natal. Ontem nós tivemos um acidente grave, né, envolvendo um caminhão e uma moto também em Canela. Esse fato ocorreu por volta das 17 horas e 45 minutos no quilômetro 47 da ERS 235, ali na localidade de Saiki. Conforme informações repassadas pelo Comando Rodoviário da Brigada Militar, o caminhão ingressou na rodovia, né, e obstruindo então a estrada. Neste momento, a moto vinha no sentido Canela-São Francisco de Paula, não conseguiu parar a tempo e colidiu contra o caminhão. A visibilidade na hora do acidente ali no local era muito baixa, então isso pode ter contribuído para o acidente. Os dois tripulantes da moto, uma mulher de 17 anos e um homem de 19 anos, ficaram feridos gravemente, foram atendidos por uma equipe do SAMU, né, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, os dois em estado grave. O motorista do caminhão não sofreu ferimentos e também prestou socorro às vítimas. Então a gente pode ter vários fatores aí que levaram com que esse acidente fosse ocorrer. Marcos, também o Comando Rodoviário da Brigada Militar divulgou na manhã de ontem um balanço no final de semana de Natal aqui nas rodovias estaduais do litoral norte. De sexta-feira até o domingo, os policiais autuaram 44 motoristas por embriaguez ao volante. Nesses três dias também foram fiscalizados 5.117 veículos. As ações foram voltadas especialmente ali para coibir condutas que potencializem os riscos de acidentes, como embriaguez, ultrapassagens em locais proibidos e também o excesso de velocidade. A gente sabe que essas são grandes causas aí dos acidentes, com ferimentos leves, ferimentos graves e também com mortes aqui nas rodovias do estado, bem como também de todo o Brasil, né? Além das abordagens, foi empregado também radares móveis nas estradas da região, inclusive durante a noite, para então coibir os condutores que estavam trafegando de uma maneira irregular. Marcos, a gente está com unidade móvel aqui nas ruas de Farroupilha pelas primeiras horas da manhã, movimento bastante tranquilo, assim como a gente já havia informado ontem. Aqui no município de Farroupilha também nenhum acidente foi registrado nas últimas horas, seja nas estradas centrais, né, nas ruas centrais e também nas rodovias do município. Eu gostaria depois de saber também do Matheus Rezemini e do Fábio Carnezella se a movimentação está tão tranquila assim pelas regiões que são vizinhas aqui de Farroupilha, porque o movimento aqui bastante tranquilo nos últimos dias, né, inclusive no final de semana de Natal. Olha, Edu, eu quando estava vindo aqui para a rádio nas primeiras horas da manhã, falando das 5h30, estava bem tranquilo as ruas de Caxias do Sul. Eu acredito que ainda segue, por enquanto, também essa tranquilidade. A gente sabe que tem muitas empresas de férias e também esse seria um horário bastante complicado, principalmente pelas vans estarem circulando na cidade para levar as crianças até as escolas. E como também estão em férias escolares, esse fluxo de veículos acaba também diminuindo, principalmente na área central aqui de Caxias do Sul. Muito obrigado pelas informações.